Palcos da Vida, shows inéditos. O suor Trio das Quintina. Suas mãos, vou esquecer. Não vou mais te adular, vou encolher. Ademir Naquela de Fonseca. Mês, ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Nem no seu lugar, na arquibancada, para ser a voz da multidão. E nesta quinta, o Som Black da família Sarará. É conviver com a realidade. No show, o amor ainda é o que nos move. A verdade está numa boa, seja com você ou outra pessoa. Palcos da Vida, nesta quinta, 11h30 da noite. Não importa o tempo, não importa a raça, não importa a chuva.